Como é que tá a Aninha? Mal. Tadinha. Que é isso? Daqui a pouco você vai saber. Por acaso você vai viajar? Vou. Pra onde? Não sei. Como não sabe? Se alguém vai viajar, tem que saber pra onde vai, né? É, mas... Parece que acendeu uma luz dentro daquela loja. É bobagem, deve ser seu Camilo. Deixa eu ver seu pé. Pra que você quer ver meu pé? Tem um pé dentro de uma meia de seda, a coisa mais sensual do mundo. Ah, oh, que pena. Por quê? Porque eu tô sem meia de seda. Amanhã, bem que você podia me trazer uns pares da loja Solis. Não podia? Bárbara, você tá cansada de saber que a rede de lojas não é minha. Ah, oh, mas é do seu pai. Meu pai dirige a empresa, mas quem dá a última palavra é minha avó. Posso mudar de posição? Pode. Senão você vai acabar virando contra o acionista. Então, beijo.
Alfredo. E a sua noiva? Ainda está em Paris? Tá. Ela me ligou ontem. E quando ela volta? Bárbara, vamos falar de coisas mais importantes? Ou melhor, vamos fazer coisas mais importantes. Tá? Adeus, Suzana. Eu decidi ir para São Paulo. Lá a Aninha vai ter mais assistência médica. Eu vou poder contar com a ajuda da minha amiga Mila. Ela mora lá? Mora. Nós nos conhecemos aqui em Curitiba. Éramos muito amigas. Aí os pais dela foram morar em São Paulo e ela foi fazer faculdade de Direito lá. A Mila é uma pessoa muito boa. Eu tenho certeza que ela vai me ajudar. Rosa, você é uma pessoa tão honesta, tão honrada. O que te deu na cabeça de roubar, Rosa? Minha filha estava muito doente, Suzana. Eu não tinha dinheiro para comprar remédio. Tenta me entender. Você é mãe também. Olha, traga isso pra minha avó. Obrigada por tudo, tá? Mila! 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 Oi, tio. Como que foi? Tá na hora de acordar. Vamos, levanta daí, levanta. É que eu fiquei estudando até tarde. Eu sei, eu sei. Eu vi as luzes daqui da sessão de livro acesas. É que eu tava com umas dúvidas nos artigos aqui do Código Penal, aí eu resolvi dar uma olhadinha. Mila, você precisa tomar cuidado. Ai, tio, que prejuízo que eu poderia causar pra uma empresa tão grande como as Lojas Solis. Só por causa de umas luzinhas acesas. Menina, você não ouviu falar no apagão? Não ouviu? Mila, olha, presta atenção no que eu estou te dizendo. Os seguranças podem ver as luzes acesas. Toma muito cuidado. Segurança é pior do que esposa desconfiada. Mas com uma diferença. Qual? Os seguranças podem se enganar, mas uma esposa desconfiada tem sempre razão. Mila! Tio, quando for gritar, por favor, me avisa. Está bom. Agora estou te avisando. Mila! Minha mãe não passou bem a noite. Você passou a noite? Muito. Muito mal. Muito mal, dona Marcelina. Sinceramente, eu acho que a Cidinha está piorando cada vez mais. Inclusive, a dona Marcelina chamou um médico para examiná-la. Eu acho que a Cidinha não vai durar muito. Logo ela vai estar junto com Deus.
O que você está querendo? Estou falando com você. O que você está querendo? Que os empregados da loja cheguem e encontrem você aqui? É isso que você quer? Eu não estou falando dos assaltos nas geladeiras. É um pedaço de presunto aqui, uma salsicha ali, um bombom acolá. Tio! Meu Deus, é pra isso que eu tenho o meu caderninho. Nele eu anoto tudo que consumo, pra eu pagar um dia quando eu for bem rica. Mila, eu sempre tive o coração tão forte que os médicos até tinham raiva de mim. Mas pouco a pouco eu acho que eles estão fazendo os preparativos pro meu infarto. Ai, não fala assim, tio. Olha, quando... eu disse pro senhor que o meu saláriozinho não dava nem pra eu pagar um ninho de passarinho, o senhor me colocou aqui de contrabando. Então me diga, tio, olha, por que que eu, uma sobrinha que tanto te ama, pode te causar um infarto? Filhinha, Por que você troca de cama como quem troca de sonhos? Eu procuro você no departamento de móveis inteiro e não te encontro. Mas é que é pra variar um pouquinho, tio. Trocando de cama, eu troco de sonhos. E eu? Há muito tempo que eu não consigo sonhar. Quando eu deito na cama, é só insônia e pesadelos. Filhinha, eu quero ajudar você, mas nós estamos à beira de um vulcão. Tio, o senhor disse insônia? É. Então é muito bom pro senhor. Bom por quê? Porque todo vigia noturno tem a obrigação de ter insônia. Eu sei que falta pouco. Pra você ficar boa, é claro. Não. Não, dona Marcelina. Pra eu morrer. Claro que você vai ficar boa. Não diga bobagem, menina. Não é bobagem. Não é bobagem, dona Marcelina. Mas eu... orgulhosa de quê? De uma mulher como a senhora. Uma mulher tão importante. Marcelina Rockfield. Se preocupa assim. Com uma simples empregada. Uma simples empregada como eu. Simples empregada. Você é uma mulher fiel, honrada, que sempre se dedicou muito à minha família. E eu lhe sou eternamente grata por isso. Senhora, você está doente em lugar de doente na cama. Tem muita gente aqui na casa que pode fazer o seu serviço. Fique descansando. Hoje, o doutor Jorge vem ver você. Marcelina.
Olá. Minha mãe tá melhor? Qual banheira você vai tomar banho hoje? Ai, não sei, tio. Ontem eu tomei banho na azul, anteontem eu tomei banho na verde. Ai, aquela marrom eu não gosto muito. Ah, já sei. Hoje eu vou tomar banho na bege. Isso, toma banho na bege. Ah, meu Deus, olha, já é tarde, eu vou indo. Ah, tio! Será que dá pro senhor fazer um favorzinho pra mim? Fala. Dá pro senhor colocar o Código Penal no lugar dele? Olha, do jeito que as coisas andam, eu acho que é o Código Penal que vai me colocar no meu lugar, ó. Ah, tio, vai, por favor. É, tio, vai, por favor. Tá bem. Sabe, meu amor, a sua mãe está meio doente. Ela vai morrer? Todos nós vamos morrer um dia. Agora há pouco eu tava ouvindo na cozinha eles falaram que minha mãe tem pouco tempo de vida. Você não deve ficar ouvindo essas coisas e acreditar nessas bobagens que eles dizem. Mas eu tô com medo, dona Marcelina. Você ficou impressionado com o que ouviu na cozinha e agora também está dizendo besteira. Fica quieto, Pitico. Não liga pra ele não, dona Marcelina. Ele é muito mal educado. Não ligo não. Sabe que eu gosto do seu cachorrinho tanto quanto você gosta dele. Posso ir lá dar um beijo na minha mãe? A gente sempre pode dar um beijo na mãe da gente. A senhora é muito boa. Eu não sei não. Tem muita gente que tem medo de mim. Eu não tenho. Meu amor, vamos lá, vou dar um beijo na sua mãe. Ela precisa muito do seu amor. Vem, Pitico, vem. Chamou, dona Marcelina? Chamei, Domingos. Cadê a Mônica? Está dormindo, dona Marcelina. E o Alfredo? Também está dormindo, senhora. Obrigada, Domingos. Com licença. A Mônica está dormindo, o Alfredo também. Lindos filhos você tem, Grace. São maravilhosos. E você, por que é que acordou com esta cara? Parece que acabou de chupar um limão? Porque desde que meu irmão Gregório viajou para a Espanha, é como se eu estivesse mesmo chupando um limão. Obrigada, mamãe Marcelina. Obrigada. É maravilhoso para uma mãe receber o elogio dos filhos. Principalmente quando esse elogio vem da sogra. Grace, eu não estou elogiando seus filhos, eu estou me queixando. Aqueles dois nunca estão à mesa na hora do café. Mamãe, desde que meu irmão viajou, eu estou à frente da empresa. Acontece que eu não nasci para isso. É responsabilidade demais. Eu sei, é responsabilidade demais mesmo para você. Mas acontece que desde que seu avô fundou essa empresa, sempre houve um Rockfield à frente dela. E você é um Rockfield e vai continuar no lugar do seu irmão Gregório até ele voltar de Madrid. Posso fazer uma pergunta? Que pergunta? Qual a distância daqui até Madrid? Milhares de quilômetros. Eu já sei que eu vou ter que ficar no lugar dele. Acontece que eu não entendo nada de negócios. Ah, claro, de negócios você não entende mesmo. Mas numa mesa de pôquer, num jockey, você é um especialista, né, meu filho? Nossa, como é longe.
O que é longe, Grace? Milhares de quilômetros. É incrível. O que é incrível? A distância entre os lugares. Agente 001. Agente 002. O agente Rubens é responsável pela segurança do magazine Rockfield de Curitiba e está precisando da nossa ajuda. Pode contar com a gente, chefe. O magazine foi roubado em Curitiba e as suspeitas recaem sobre Rosa Fernandes. Eles acham que ela fugiu aqui para São Paulo. E este fax que eu acabo de receber contém todas as informações necessárias para começarmos as investigações imediatamente. As suas ordens, chefe. Vamos! Vamos ao trabalho! Rápido! Sim, rápido, senhor! Rápido! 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 Para daqui! Rápido! Ao trabalho! Dona Marcelina. Pois não, Domingos. O chefe dos detetives quer falar com o senhor Rockfield. Desculpe por incomodar o senhor, mas ele disse que é urgente. Detetive? Impossível. Se meu marido está na Espanha, como é que ele pode atender? Grace, seu cunhado, Frederico, também é um Rockfield? Atenda, Frederico, por favor. Alô? Parece que aconteceu alguma coisa na filial de Curitiba. Está bem, estou indo agora mesmo para o escritório. Mãe. Mamãe. Mãe, mãe. Mãe. Quem é? É você, meu amor. Você tem que ficar boa logo. Eu preciso muito de você, mãe. Mila, me fala uma coisa. Quando é que você vai fazer a prova? Daqui a 2 semanas, tio. Com aqueles 3 professores desalmados que adoram torturar os alunos, viu? Ai, olha, eles vão me arrancar o couro. Também, né? Em casa, eles apanham das mulheres. Depois, eles querem descontar nos pobres alunos. Ai, meu Deus do céu. E quanto tempo falta pra acabar tudo isso? Paciência, tio. Falta só 1 ano. E você diz isso como se 1 ano fosse em 2 semanas? Não, Mila. É 1 ano. Tio, pra levantar as pirâmides do Egito foram precisos dezenas de anos. Mas eu não sou uma pirâmide. Pelo menos por enquanto. Tá bom? Ande logo, filha. Já tá ficando tarde. Olha, eu não quero nem pensar se você chegar atrasada. O seu chefe, o seu Molina. Mila. Seu Molina. O seu Frederico Rockfield quer que você vá à sala dele. Uns detetives particulares querem te fazer umas perguntas. Detetives particulares. Desça imediatamente. E não precisa ter medo. Você é a funcionária mais eficiente da seção de brinquedos. E como seu chefe, eu tenho a obrigação de te dar todo o meu apoio. Com licença. Sim, sim. Nos vemos lá embaixo. Com licença. Eu te falei, Mila, eu te falei que mais cedo ou mais tarde eles iam descobrir que você mora na loja. Que droga, viu? Eu acho que lá na cadeia não tem essas camas tão lindas. Mila, não é hora de você ficar falando em cama. Não, mas eu não preciso me preocupar, porque como advogada eu vou saber me defender. Ah, você vai se defender? Eu vou, tio. E a mim? Quem vai defender? Mãe. Você parou de conversar comigo. Eu fiquei assustada. Aqui,
É que eu tava dormindo, filho. É que a gente tava conversando. Você me assustou. Pensei que... Fala, filho. Que você pensou? Que a mamãe não fosse mais falar com você? Toma, filho. Pega essa medalhinha. Guarda com você. É de Nossa Senhora da Aparecida, filho. Ela vai cuidar de você. Se eu soubesse onde o papai está, eu pediria pra ele vir ver você. Pra quê, filho? Ele abandonou a gente há muito tempo. Ele não liga pra gente. Filho, esquece ele. Bom dia, vovó. Boa tarde, você quer dizer, né? Por que é que a senhora está tão sozinha? Não, estou aqui trabalhando. O seu tio Frederico já está na loja, sua mãe no salão de beleza e a sua irmã deve estar no oitavo sono. Também não é à toa que você não sabe que já é de tarde, né? A que horas você veio dormir, ó? Bem, eu cheguei... Aqui está o café que a senhora pediu. Ah, obrigada, Domingo. Pode se retirar, eu mesma me sirvo. Deseja mais alguma coisa, dona Marcelina? Não, não, obrigada, Domingos. Pode com licença. Então, a que horas você chegou ontem? Cedo e tarde. Depende do ponto de vista. Mais uma noite perdida, né? Desperdiçada com mulheres vazias. O que eu posso fazer? Minha noiva não volta de Paris? Ah, a sua noiva devia ficar em Paris para sempre. Por que a senhora não gosta da Giovanna? Giovanna, meu filho, é como uma bolha reluzente por fora e oca por dentro. E pro meu único neto, homem, eu quero uma mulher inteligente, bonita, sensata, dessas que trabalham e estudam. Você vai trabalhar, não vai participar do concurso de Miss Brasil. Ai, tio, para de me apressar, assim eu vou acabar ficando muito nervosa. Ai, esse teu jeito doce e insolente. Não existem mais moças bonitas e sensatas ao mesmo tempo. Com licença. Pois não, Domingo. Seu Alfredo, o seu Carlos está aí fora e quer falar com o senhor. Ah, aquele outro boa vida. Pode mandar entrar, Domingos, por favor. Vovó, eu também não gosto de bolhas vazias e não sou esse louco que toda a família pensa. Mas esse tipo de mulher que a senhora está falando não existe mais. Extinguiu-se para sempre. Não sejamos pessimistas, meu filho. Alguma deve ter sido preservada. Não pode ser. O Alfredo é uma bobada, Marcelina. Alerta! Alerta por quê? É, porque quando você aparece aqui em casa logo no começo do dia, é porque vem propor uma confusão pra de tarde, um terremoto pra de noite. Né? Vim te pegar pra gente testar um carro novo, presente do meu pai. Com carro grande? Camões boas, garotas. Vale, dona Marcelina, como é que tá aquela sua empregada que estava muito doente? Ela é mãe do Julinho, não é? É. A Cidinha, ela está muito mal. Eu estive com ela hoje de manhã. Tentei lhe passar um pouco de ânimo, mas como não sei mentir, eu acho que ela não acreditou em nenhuma palavra do que eu disse. Até logo, tio. Ou até nunca mais. Ai, meu tio, lembre-se de uma receita. Pra gente ser feliz, tem que sonhar sempre. Então me fala uma coisa. Sim. Será que dá pra sonhar numa cama de cadeia? A
precisamos deixar de lado esses pensamentos negativos. Dr. Jorge veio hoje examinar a Cidinha. Então, você quer um café? Ou melhor, você não fica para almoçar com a gente? Não, eu já tomei café antes de sair de casa, obrigado. Mas, pensando bem, um cafezinho agora não ia mal. Ah, deixa que eu sirvo o Carlos. Essa garota tão bonita que sempre me espera na hora do café, não teria uns trocadinhos para dar para esse neto benemérito que gastou tudo que tinha em obras de caridade? Não começa, Alfredo. Ah, não fala assim comigo, vovô! Ah, dinheiro. Pedir é fácil, né? Mas trabalhar que é bom nada, né? Acontece que sempre tem um Rockfield para te dar dinheiro. Só que hoje eu não tenho dinheiro em casa. Nem talão de cheque. Eu vou ligar pro seu tio Frederico na loja e vou pedir para ele te dar um cheque. Sabe quem a senhora é? Não. A reencarnação da Madre Teresa de Calcutá em pessoa. Ah, bobagem. Vai. Vai embora, me deixa trabalhar, senhor. Faz 3 anos que eu não penso naquela loja, nem por engano. Ver tanta gente trabalhando daquele jeito me deixa até assustado, mas acho que o casinhão merece. Me espera aqui que eu já volto. Teresa de Calcutá! Quanto a senhora vai me dar, vovó? O mínimo possível. 8, 10 mil. Hã? 2 mil, e olha lá. Mas que exploração. Ah, vai embora daqui, vai. Vai embora! Não. Vai! Não! Já! Carlos. Você que é unha e carne com esse demônio deve saber. Deve saber o quê, dona Marcelina? Ele está envolvido com alguma garota. Envolvido é uma palavra, digamos, um tanto perigosa, exagerada. Ele tem garotas que vão e garotas que vêm. E essas é que me preocupam, as que vêm. Mas nunca é nada demais. Só sabe o que eu quero dizer. O Alfredo é jovem, bonitão. E a Giovana está em Paris. É, aquela história de sempre. Quando o gato sai, os ratos fazem a festa. Desculpe, dona Marcelina. Gata e daquelas que gostam de mostrar as unhas. Você acha que ele está mesmo apaixonado por ela? Bem, a Giovana é uma beleza de garota. Eles se gostam e a família aprova esse casamento. Você quer saber de uma coisa? Amor é outra coisa. É, eu também acho. Um jovem só pode se apaixonar por uma mulher bonita, inteligente, estudiosa, trabalhadora. Mas ele acha que esse tipo de mulher é dinossauro. É jurássica, como vocês dizem. É que não existe mais na face da terra. Pronto, vovó. Até mais. Ah, não esquece de ligar pro tio Frederico e pedir pra ele dar os 10 mil. Cheque o dinheiro não. Vivo. Não, senhor. 2 mil, eu disse. 2 mil. Mas a senhora não acha que é muito pouco pra um herdeiro tão importante como eu? Você quer mais? Lógico. Então trabalhe. Faz 100 anos que os Rockfield trabalham. Acho que chegou a hora de alguém descansar por eles. Na história da nossa família, só existiram 2 Rockfield ociosos. Seu tio Frederico e você. Eu acho que é por isso que eu gosto tanto do meu tio. Eu queria passar a tarde toda com você, Érica, mas você sabe como estão as coisas? Não, Frederico, eu não sei como é que estão as coisas. Até meu irmão voltar de Madrid, minha mãe deixou todo o peso da empresa sob as minhas costas. E o pior é que eu tenho que ficar preso aqui dentro o dia inteiro. Você tá cansada de saber que quem manda aqui é ela, né? Até porque ela poderia cortar minha mesada. Ah, então... Então me leva pra jantar, né? Está bem. Eu passo aí às 8. Só um minutinho que estão tocando aqui outra linha. Alô? Desculpe, mamãe. Eu estava na outra linha com o sindicato. Só um minutinho que eu já vou desligar, sim? Alô? Oi, o que aconteceu, Frederico? Minha mãe está na outra linha. Eu vou ter que desligar, tá? Eu te vejo às 8. Sempre, amor. O Alfredo vai passar aí na loja pegar um dinheirinho. Dê a ele uns 2 mil. Não. Melhor não. Dê a ele 5 mil. Nosso banco.
Qualquer dia desse eu vou pegar teu carro pra dar uma volta, porque ele não corre, rapaz, ele voa. Obrigado. Tchau, Dora. Mas se um dia eu chegar. Bom dia. Bom dia. Sabe onde ficam os elevadores? Os elevadores, aqui. Paz, como eu sou cego, faz tanto tempo que eu não venho aqui que eu até me esqueci. Obrigado. Tanto tempo sem vir aqui. Bom dia. Não tão bom. Quem é? Molina, seu Federico. Entre. Oi, eu sou a Ludmila Lopes. O senhor Rockfield mandou me chamar. Sente-se, por favor. Eu vou avisar o seu Federico que você chegou. Obrigada. Falar com o Sr. Rockfield? É, mandaram me chamar. Eu trabalho aqui no departamento de brinquedos. Ah, eu não sabia que aqui tinha um departamento de brinquedos. Tem, foi inaugurado já faz um ano e meio. E eu trabalho aqui desde quando inaugurou. Antes eu estava na filial de Curitiba. Sei. E você também veio ver o Sr. Rockfield? Como? Você veio falar com o Sr. Rockfield? Sim, claro, eu vim falar com ele. Certeza que esse senhor Rockfield existe? Por que é que você está me perguntando isso? Porque nunca nenhum dos empregados viu esse homem. É mesmo? É. Você acredita que ele entra, sobe pelo elevador particular, desce, entra na sala dele e nunca recebe ninguém? Caramba! E eu vou ter que falar com ele? Você veio pedir um emprego? Como? Você veio falar com o Sr. Rockfield para pedir um emprego? Sim. Claro. Foi para isso que eu vim. Ei! O que você quer? 150 centavos ainda não? Não. Eu não tenho dinheiro nenhum. Me deixe em paz. Você trouxe uma carta de referência? Desculpa, não entendi. Se você trouxe uma carta de recomendação. Recomendação pra quê? Como pra quê? Pra te darem um emprego. Eu não sabia que era necessário. Será que precisa? É importantíssimo. Olha, eu vim com referência lá da filial de Curitiba. E além do mais, o meu tio é zelador aqui da loja. Ou era. Bom dia, Domingos. Bom dia, doutor Jorge. Entre. Como está, doente? Nada bem. Por favor, entre. Eu vou avisar a dona Marcelina que o senhor já chegou. Uhum. Em que departamento você gostaria de trabalhar? Sei lá. No que me mandarem. Nós pobres não podemos ter muitas ambições. Temos que nos conformar. Não, não, nada disso. Olha, eu sou pobre, mas nem por isso eu deixo de ter ambições. No trabalho? Ah, no trabalho, nos estudos, em tudo. Você estuda? Aham. Eu faço faculdade de Direito.
E ainda trabalha? É, o meu curso é muito caro e eu preciso de muitos livros. Uns eu pego emprestado e outros eu tenho que comprar. Estuda, trabalha. Exatamente o que a minha avó quer pra mim. E olha que eu gostei dela. Fiquei.